Aí sim, hein? Que é isso? Na pista de dança a gente fala assim, a gente costuma dizer que é um tapa e um beijo, né? Eu vim com só beijo, hoje você só veio no tapa? Só no tapa. Você quis tocar todos os comercialzão, eu falei, ah, então vou tocar um negocinho diferente hoje. Apesar que essa Nick Papa's World, essa última música, ela não é tão comercial assim, mas é uma música muito conhecida no meio gay e vai muito bem na pista. É, tenho tocado bastante ela e não vejo outros DJs tocando, poucos DJs tocam, que é um remix do DJ Suri e do Oscar Velasquez. É, poucos DJs nacionais tocam, mas é um remix muito gostoso de tocar, eu adoro e vai muito bem na pista. A base maravilhosa aqui dentro do estúdio aqui, muito bacana. E a gente brinca assim, é um tapa e um beijo na pista. O beijo são as babinhas que a gente toca e o tapa é um pouquinho mais pesado. Então como eu vim leve hoje, o Gaio veio dando os tapinhas no bumbum. O bate-papo tá animado aí, Deuzinho? Rapaz, o negócio tá pegando fogo aqui, rapaz. Tá sabendo? Tô sabendo, eu tô, o Gaio não tá. Ele não sabe de nada e não pode saber também. É, fica tem aqui esse detalhe. Não, nem olhar. Não, nem olha. É, o negócio tá fogo aqui, rapaz. Queria agradecer aí a todos pela sintonia aí hoje. É, mais uma vez aí no programa Sem Conceito. Bastante gente aí assistindo a gente, cada vez mais crescendo. Mandar um beijo pra Cris, que tá lá doentinha. Cris, te amo, nega. Melhor aí. Para o Paulinho também, que tá estudando. Pra toda a galera aí que tá no chat, um grande abraço, obrigado. Isso. É, nosso tema hoje foi sobre os professores e escola. E não deixando de fora, época de escola, eu vi até lá no chat, o pessoal falando da época da gincana, Gaio. Muito legal a época da gincana. Pelo menos na minha cidade tinha também bastante coisa relacionada a isso. A gente juntava jornal, juntava um monte de coisa. E era muito legal a época da gincana nas escolas. Ah, já que você falou de gincana, eu vou lembrar de um negócio que pouca gente participou. Mas eu tinha nas escolas da onde eu morava, na região de Ermelino e Matarazzo. Talvez lá em Santa Isabel também tivesse. Que eram as fanfarras. As fanfarras. Tem algumas fanfarras ainda que eu conheço, mas são poucos colégios que tem. E é um negócio muito bacana quando tem aquelas passeata, né? É um desfile, né? Tem várias fanfarras, tem concurso, tem as meninas que jogam aqueles bastões pra cima. É mó barato aquele negócio, cara. Lá em Santa Isabel é tradição até hoje. A equipe de lá é campeã nacional de fanfarra, cara. E ainda tem isso, a tradição. Isso no Brasil inteiro, ô Gaio. É que as escolas pararam, hoje é mais cidades, né? Mas os alunos participam das fanfarras. É, fanfarra, quem não sabe, é instrumento musical, tem malabares, tem um monte de coisa. E também, na época da minha escola, tinha bastante da fanfarra. E lá é tradição até hoje, campeonatos e etc. Bom, galera, eu vou me despedindo aí pra vocês. Um grande abraço. Daqui a pouco tem Flashline, o melhor do flashback, anos 70, 80 e 90. É isso aí, Del. Isso. Dando um abraço pra uma galera que tá aqui. Manda um abraço pra galera. O Beto também, o Beto Xodó, deixa eu ver, o Júnior, o Mauro Sérgio, o Cido Silva. Conhece o Gaio? Cido Silva? É. Não conheço. Não conhece? Pelo menos não agora. É, deixa não, eu... Não de cabeça. Deixa, falou que ele é, deixa eu ver aqui que recado que deixaram aqui. É, deixa eu ver aqui, né? Estelmir Ferreira, conhece? Estelmir Ferreira? É. Ixi, mano, vocês estão me pegando hoje, é, cara. Porque tem... Tem apelido? É mais fácil de pelo apelido, é, ele falou que é o Ciro, Estátua Viva, curtindo o Gaio com... Ah, Estátua Viva, eu lembro, amigo da minha esposa. É isso mesmo, tá curtindo você aqui também. Ah, que bacana. Uma galera bacana aqui, deixa eu ver quem mais aqui tá mandando um recadão pra você aqui. A Nelaine também, pedindo... Um abraço pra você, isso, Nelaine. Toda a galera curtindo você aqui. E agradecendo aí também todo mundo que tá se inscrevendo aí, que já estamos arrebentando aí, se Deus quiser. Tá, sim, com certeza. Eu queria agradecer o pessoal lá de Araçatuba. Estive lá sábado passado, aliás, esse sábado, não é esse sábado que passou agora, e foi fantástico, uma recepção incrível lá da Loft Club. Queria agradecer lá ao pessoal, a Sandra, a Angélica e todo o staff lá da Loft Club. Foi muito bacana, a pista respondeu muito, eu só não saí mais rouco de lá porque não dava. Gritei demais lá, mas foi muito bacana. Queria também dar um agradecimento especial ao Rafael lá da Candy Party, que convidou a gente, eu e a Cris. Fizemos um back-to-back lá. Foi muito legal. Receptividade também maravilhosa. A pista bombando. Foi muito legal, tá certo?
Espero vocês nas próximas festas aí. Dia 20 agora estarei na Vogue Club, aliás, na Acha Club, mudou de nome, né? E também estarei lá no aniversário da minha amiga Cindy, lá na Hot Bar. Vai ser muito bacana também, tá certo? Espero todos vocês aí no próximo final de semana. E estarei aqui também no sábado, no BPM aqui, voltando, matando a saudade do BPM. Deu férias essa semana, né, Gai? Quero dar um recado, ó. Dia 1º de dezembro vai voltar a 20ª edição da Festa Fantasia lá em Santa Isabel, uma festa super tradicional. Eu vou estar tocando dia 1º de dezembro. E no dia 22 de dezembro tem o Santa Fest, que é uma festa minha, uma festa voltada a Electro Music, com grandes DJs. Tô fazendo online ainda. O headline vai estar fantástico, vai ser um nome de peso. Então, queria convidar todos aqui de São Paulo, da região, dia 22 de dezembro, lá em Santa Isabel. São 12 horas de festa. Delzinho tá convidado. Delzinho já tá, tem que se preparar agora lá. Ele já tá contando no dedo lá, pra ver se dá pra ele ir. E dia primeiro, a festa fantasia também é fantástica, a festa lá, todo mundo caracterizado, cara, é muito legal essa festa na cidade. 20 anos de tradição. Então estão todos convidados. Sábado eu não estarei aqui no Dance Now, é minha folga. No outro sábado estarei. No outro sábado não, na terça estarei aqui de novo no Sem Conceito. Vambora? Um abraço a todos aí, valeu. Bom resto de semana pra vocês. Ficam aí com Flashline. Valeu. Aqui, você escolhe o que quer ver e ouvir. Canal DJ. Acesse o canal DJ do YouTube. São milhares de sets exclusivos já disponíveis. E novos vídeos toda semana. O maior conteúdo DJ da internet. Pra você ver e ouvir quando e onde quiser. Inscreva-se no canal e receba semanalmente os últimos vídeos. Canal DJ. O som que você vê no YouTube.